Não é porque eu vi um filme de guerra que eu só quero saber de guerra. Por isso que eu gosto da Sky. Na TV ou no celular, a Sky tem tudo que eu quero. Acesse o site e descubra a sua Sky. Na dúvida, vai de Sky. Sky, a gente se diverte junto.